Paulo deixa a Judéia, a Antioquia, e o Espírito diz, numa visão, passa a Macedônia e ajuda-nos. Deus estava escrevendo o Novo Testamento. Eu vou terminar, eu já passei da hora, estou na hora de terminar, mas vou só falar isso aqui, vou terminar. E Paulo desceu para Macedônia, atual Grécia, e foi em Filipos. Conversão do carcereiro, mas cacete de problemas. Expulso de Filipos, vai para Tessalônica. Eu estou falando que Deus usou essas nações para escrever a Bíblia, porque a primeira carta escrita na Bíblia foi Tessalonicenses no Novo Testamento. Para Tessalonicenses, pega lá a carta aos Tessalonicenses, pau em Tessalônica, ele vai a Bereia, de Bereia ele vem para Atenas. Para fazer o quê? Para chegar no Areópago, para discutir com os maiores filósofos do mundo. E o evangelho que nasceu em Tessalônica, na Bereia, em Corinto, foram as igrejas que mais deram problemas para Paulo. Sabe por quê? Porque aquele país não tinha no seu berço fé, tinha filosofia. Se eu pregar um evangelho filosófico para você, você vai ver que a sua vida será uma vida problemática. Mulheres vão cortar cabelo, divisões vão acontecer entre os irmãos, haverá irmão contra irmão, haverá fornicações, e fornicações tais que nem entre os gentios aconteceram. Haverá irmãs de cabelinho cortado, haverá desordem na ceia, haverá uma confusão nos dons espirituais. Isto é o que é filosofia. O resultado da filosofia traz esse tipo de igreja. Paulo tinha que desconstruir essa desgraça. Sabe hoje? Não! Estou há 35 anos nesta plataforma. Mostre-me uma só vez que usei aqui uma frase de efeito para poder motivar você a ser crente. Estou mostrando exemplos de fé, coragem. Não prego evangelho filosófico, prego evangelho de compromisso. Mantenha a tua aliança com Deus. Deus fará por você além do que você está pedindo ou pensando. Hoje os pregadores vivem com frasinhas. Pega lá os que estão aí, o psicólogo fulano de tal, joga uma frasinha que mexeu com o emocional das pessoas. Acabou isso não vale nada não. Isso a gente tem um retrato na Bíblia. Paulo já havia mexido com esta classe, sabe que tipo de crentes deram isto e o tanto de trabalho que deram para desconstruir essa situação.